Querida Irmandade, na terça-feira, Deus deu a graça de, antes de começarmos o culto, passar um recadinho para a querida Irmandade, pois o Senhor preparou que já é a terceira retomada desde que entrou a pandemia no nosso país, fechou em março, ficou muitos meses sem reabrir a casa de oração. Depois, próximo do final do ano, outubro, novembro, meados ali, retornou. Depois, no final do ano, para o começo do ano, fechou novamente. E agora, nós já estamos indo para a terceira retomada. Irmãos, esse lugar aqui, não é que o Senhor mora aqui. Ele mora nos nossos corações. Mas é o lugar onde Ele escolheu para colocar o nome do Seu Filho e o Seu povo vir reunir para louvar o Seu nome. Então, nessa hora, irmãos, se nós estivermos aqui, todos numa só comunhão, num único intuito, o Senhor abençoa o culto, vai libertando, tirando as nossas cargas. Eu não tenho que precisar ficar falando Deus seja louvado duas vezes, cobrando o amém da Irmandade. Ninguém quer gritaria na igreja, nem bateção de palmas, essas coisas não tem nada de espiritualidade nisso. Mas louvar ao Senhor, cantar com alegria, glorificar a Deus, na hora de falar o amém, falar com vida, isso, irmão, até se veio alguma coisa no nosso encalço, o Senhor já vai mandando embora do nosso caminho também. E o fogo e a glória de Deus, quando passa num lugar, não tem mal que resista. E vai embora e nós saímos daqui libertos. Quando termina o culto, nós saímos contentes e alegres. Deus seja louvado. Amém. Glória a Deus. Iniciemos esse santo culto em louvores a Deus, em nome do Senhor Jesus. Amém. Quem sente, chame um hino. 97, 97. Glória a Deus. Santo é o
Quem sente pode chamar outro hino. 360. Glória a Deus. Aleluia, santo é o Senhor. Santo é o Senhor. Um hino para a oração. Cento e sessenta e nove. Um, meia dúzia, nove. Glória a Deus. Santo é o Senhor. Aleluia.
Glória a Jesus. Santo Senhor. Aleluia. Que culto gostoso. Já estamos ficando leve, louvado seja Deus. Santo é o Senhor. Agora nesta inteira confiança que nós acabamos de cantar e temos a certeza que o Senhor já ouviu o nosso louvor, também ouvirá sim a nossa oração. Nós temos um intercessor à destra de Deus e a intercessão do Senhor Jesus, aquilo que falta nas nossas palavras e até na nossa dignidade, pela dignidade do Senhor Jesus, nós somos todos dignificados e o nome de Deus vai ser glorificado. Nós vamos agora apresentar esses pedidos que chegaram até nós. Muitos pedidos por enfermidades, querida irmandade, tribulações, causas, também por viagens. Há um pedido aqui por acidentado. As famílias, os lares também, vamos apresentar todos nas mãos de Deus. E aqueles que já receberam o testemunho desta santa e bendita graça. Juntamente a estes pedidos, vamos apresentar também, já foi pedido na terça-feira, quase que eu falei quinta, estou na cabeça que hoje é sábado. Na terça-feira, culto passado, foi apresentado nosso irmão Moisés, que é cooperador ali no Jardim de Abril, operador de jovens e menores, está com 50% dos pulmões tomado, está precisando do auxílio da respiração. Vamos pedir que o Senhor tenha compaixão e misericórdia, coloque ele o mais breve possível em liberdade, para ele continuar servindo a Deus naquilo que o Senhor confiou nas mãos do servo de Deus. Apresentemos também nosso irmão Guilherme, que é porteiro da reunião de jovens e menores nessa casa de oração, sua esposa, sua sogra, seu sogro, cunhados, toda a família estão com Covid, irmãos. Vamos apresentá-los nas mãos de Deus. Poderoso é o Senhor para entrar com saúde no meio desta família e logo eles estarem junto de nós glorificando a Deus. Pedimos também, ainda que nós nos apresentamos diante de Deus, a irmã Rosângela. O Senhor vem fazendo uma obra bonita, estava muito fraquinha, fez a tráqueo, já tem boas notícias. Esses dias mesmo, o Senhor mandou pela palavra que nós íamos receber boas notícias. Recebemos da irmã Rosângela, recebemos do irmão Isaac, que é músico ali na Vila Diva, já está em alta no quarto. Se Deus tudo assim permitir, até o final agora da semana, receberá alta e já estará em casa também. Vamos continuar orando. O Senhor é aquele que ouve o clamor daquele que pede com confiança. Glória ao Senhor. O Senhor Jesus fez uma parábola de uma mulher que era viúva e tinha um juiz lá que era injusto. Ele era iníquo, quer dizer, não julgava com equidade. Mas de tanto ela ir lá, ele falou, para ela não vir mais aqui me importunar, eu vou fazer justiça na causa dela. E o Senhor Jesus falou, sendo aquele homem mau, ele fez isso, e vosso Pai, que tem prazer de ouvir a vossa oração. Então ele dizia, o dever de orar sempre e nunca desfalecer. Irmãos, não estou vendo ninguém desfalecido aqui não. Estou sentindo uma virtude, uma vida na igreja. Santo é o Senhor. E o Senhor vai ouvir a nossa oração. Glória a Deus. Apresentemos todos estes nas mãos de Deus e também toda a humanidade. O Senhor Jesus nos ensinou que devemos orar por todos os homens. Paulo também escreveu a respeito. E nós vamos continuar, irmãos, pedindo que o Senhor passe a sua mão de misericórdia e tire esse mal. E logo nós possamos estar com plena liberdade para servir a Deus e seguir também a nossa vida nesta jornada. Pedimos que o Senhor nos abençoe neste santo culto até o término. E mande para nós a sua santa e fiel palavra. Debaixo do sangue do Senhor Jesus, todos nós, nesta santa comunhão, juntos oremos a Deus. Amém. Glória. Aleluia. Glória a Jesus. Aleluia. Glória a Jesus. Santo é o Senhor. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Senhor Jesus, glória a teu nome. Nosso Deus e nosso bom Pai que estás no céu, em nome do Senhor Jesus, teu Filho amado, ajoelhados aos teus pés, se encontra, Senhor, parte da tua igreja, parte do teu povo,
que tens constituído na terra um rebanho, bendito é o teu santo nome. E graças te damos que estamos inseridos nesse número. E na noite deste dia, Senhor, tu trouxeste essas ovelhas aqui, bendito é o teu santo nome, para ouvir a voz do pastor. Bendito Deus, graças te damos que neste ajuntamento já sentimos a tua presença, porque ele foi aberto em nome do Senhor Jesus, teu filho amado, aquele que falou aos seus discípulos: quando estiverem dois ou três reunidos no meu nome, eu estarei entre vós, eu estarei entre eles. Senhor, e nós não estamos em dois, em três, estamos numa multidão, na verdade, na igreja não totalmente repleta, porque estamos em tempo de pandemia e temos que atender e atentar para aquilo que nos foi colocado, os protocolos da vigilância sanitária. Pai Santo, mas graças te damos que esse bom número está aqui, querendo ouvir a tua voz nesta noite. Pai eterno, nós vamos te apresentar a cada um de nós na tua presença. Quantas causas, quantos ais, quantos problemas, quantas coisas insolúveis, Senhor. Alguém entrou aqui nesta casa de oração, não teve nem força de fazer o pedido lá na porta, mas tu conheces cada um que aqui está. Glória ao teu santo nome, ó Deus. Graças te damos que nós temos certeza que os que pediram e os que não pediram, o Senhor vai atender a cada um no tempo da tua vontade. Mas para tanto nós vamos te pedir, Senhor, acrescenta nós a fé, a confiança, a paciência para esperar o teu dia e o teu momento e a tua hora, que não é o nosso. Bendito é o teu nome. Graças te damos, Senhor, por aqui nós nos encontrarmos ajoelhados aos teus pés. Graças te damos pelo serviço que foi aberto em nome do Senhor Jesus. E já cantamos três hinos, Senhor, além do hino, Senhor, o hino do silêncio que a orquestra, aleluia, levou a ti, Pai Santo. Graças te damos pelos hinos que cantamos com alegria. Nossa alma já sentiu a tua doce presença aqui no nosso meio. Pai eterno, graças te damos, Senhor, pela força dada ao teu servo, Senhor, na abertura desse santo culto. E nós vamos te pedir, reveste ele todo o tempo necessário para que ele possa ouvir a sua voz, Senhor, e através dele tu falar com as nossas almas. Manda-nos a tua palavra, pelo amor do teu santo nome. Eterno Deus e Pai, abençoe esse pedido de oração. Quantos irmãos enfermos ainda hoje, quantos irmãos mandam recado: meu esposo foi entubado, o meu tio foi entubado. Bendito é o teu nome, Senhor, mas nós temos certeza que só vão aqueles que completaram os seus dias na terra, e os demais o Senhor os libertará. Bendito é o teu santo e eterno nome. Mas para tanto, consola as famílias, Senhor, que estão com seus entes queridos nos hospitais e nos leitos de dores, buscando o ar que tu nos dá de graça. Bendito é o teu nome, eterno Deus. E aqueles que foram, que o Senhor console as famílias enlutadas, pelo amor do teu nome. Te apresentamos toda a tua obra, todo o teu povo na terra. Te apresentamos os casais, te apresentamos a mocidade. Muitos estão, Senhor, meio que dispersos, porque estamos passando dias difíceis. Também te apresentamos toda a orquestra, os músicos, Senhor, aqueles que sopram seus instrumentos. Senhor, alguns têm entrado um pouco de desânimo. Tu podes, aleluia, visitar a cada um com o teu anjo e mandar o ânimo do céu, porque não é a música que nos leva para o céu, mas sim a fidelidade à tua palavra até o fim da nossa jornada. Pai Santo e Justo, graças te damos por tudo, te pedindo, Senhor, mais uma vez, manda a tua palavra e fala conosco. Abençoa toda esta querida irmandade presente e as suas famílias, ou nossas famílias, que aqui diante de ti representamos. Senhor, abençoa os lares onde estão ouvindo esse santo culto. Tem algum enfermo, tu podes mandar a libertação nesta noite. Pai Santo e Justo, graças te damos. Ainda te apresentamos as nossas autoridades civis e militares. Te apresentamos também o quadro clínico dos hospitais, os médicos, enfermeiros e todos que trabalham em prol da saúde daqueles que estão precisando de um apoio.
bendito é o teu santo nome. Graças damos a ti em tudo, ó Deus, como é gostoso falar contigo, e nós temos certeza que o Senhor está ouvindo o nosso clamor nesta noite. Tudo o que pedimos com rendimento de graças, no nome do Senhor Jesus, bendito para sempre. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Deus seja louvado. Amém. Ora, irmãos, o irmão Gerson Diácono vai vir ler uma parte de uma circular, comunicado. Circular, Deus abençoe. Pode vir. Deus seja louvado. Amém. Querida Irmandade, saiu uma circular número 102. Está no portal da congregação também. Depois a Irmandade pode dar uma olhada lá. Coleta especial junho de 2021. Piedade a nível Brasil. E arrecadação em julho de 2021 para atendimento ao exterior. Cara Irmandade, a paz de Deus, amém. Conforme deliberação ministerial, lembramos que tanto a coleta especial para a obra da piedade e necessidades diversas em todo o Brasil, assim como a arrecadação para atendimento a necessidades do exterior, ocorrerão nos próximos meses de junho, neste que nós estamos, e julho de 2021, onde o fruto recebido nas datas abaixo especificadas será aplicado nas necessidades a quais se destinam. Solicitamos à cara Irmandade maior esforço na contribuição, tanto da coleta especial para a piedade nível Brasil, como também para a arrecadação para atendimento ao exterior, tendo em vista o aumento substancial das necessidades surgidas, principalmente da manifestação da pandemia em distintos países. Considerando-se a possibilidade da participação, tanto na coleta como na arrecadação, ambas poderão ser através das transferências bancárias, cartões de débito e caixas coletoras, onde as casas de oração estão abertas. Orientamos a Irmandade que observe um calendário abaixo. Do dia 1 de junho, Irmandade, até o dia 23 de junho desse mês, todo fruto que Deus colocar no coração da Irmandade, como acabamos de ler, quer seja na caixa coletora, no cartão de débito ou na transferência bancária, tudo isso vai ser colocado no setor para atendimento da obra da piedade, da comum congregação, do setor e para outras necessidades como manutenção. A partir do dia 24 de junho até o dia 30, essa última semana praticamente, não necessariamente a semana, mas os dias, tudo que entrar na coleta vai ser destinado para a obra da piedade diversos a nível Brasil. Então, independente de ter culto, nosso último culto de junho para essa coleta é do dia 22. Já no dia 23 nós não temos culto. Então, mesmo que a Irmandade sinta de contribuir com transferência bancária, ainda vai ser para ajudar no setor na obra da piedade. A partir do dia 24 até o dia 30, tudo que for colocado nas caixas coletoras, no cartão de débito ou transferência, vai ser arrecadado para a coleta a nível Brasil. O mesmo vai acontecer em julho, Irmandade. Mas em julho a gente volta a falar sobre isso, ainda tem quase dois meses, um mês, melhor dizendo. A Irmandade se esforça nessa parte. Nós temos visto muita... Tem um minutinho, irmão. Nós temos visto muita obra, irmão, na obra da piedade. Participamos de uma reunião no Brás no começo do mês, no final do mês, aliás, passado. E a gente ouviu muitas obras, e não só nós ouvimos, como presenciamos aqui no Jardim Ara o amor dessa querida Irmandade. Todas as vezes que a gente fala sobre essa coleta a nível Brasil, o Senhor faz obras maravilhosas no meio dessa Irmandade do Jardim Ara. E não só nessa coleta, mas a nossa local aqui também. O Senhor nos tem feito coisas, irmão, que a gente fica até assim, não consegue entender, a não ser entendendo evidentemente a misericórdia do Senhor no coração de cada um de vocês. Está escrito na palavra de Deus que as línguas cessarão, a profecia cessará,
mas o único dom que vai entrar lá no céu é o da caridade. E nós temos a certeza, irmão, ministério dessa casa de oração, posso falar em nome dos irmãos, nós temos a certeza que a caridade está no coração da Irmandade do Jardim Arma. Nessa reunião que o irmão Gerson está falando, ela foi do setor e foi falado que quando um diácono sentisse de participar mandade algum testemunho sobre a parte da piedade, pudesse dar liberdade para contar. Então, vamos ouvir uma obra hoje? Glória a Deus. Irmãos, Deus tem feito muitas, mas aqui, clamando a Deus, é tantas que a gente até se perde. Mas o Senhor fez uma obra muito bonita, irmão, muito bonita, para a Irmandade ver o que é o amor e a misericórdia de Deus no coração daquele que serve a Deus e tem o coração voltado para a caridade. E o Senhor ouve os mínimos pensamentos nossos. Aliás, Ele sonda a nossa mente e o nosso coração. Antes que o pensamento se forme, o Senhor já conhece tudo. E no ano passado, irmão, Deus fez uma obra maravilhosa. Um servo de Deus tinha me contatado, falando, irmão Júnior, Deus preparou uma quantidade de cesta básica. E eu fiquei feliz, contente, era uma quantidade boa, iria nos ajudar bastante. E quando ele me disse a data que ela ia chegar, o Senhor sempre preparou de ajudar com essas bênçãos que o Senhor tem feito. Algumas outras igrejas aqui da região, outros bairros, até outras cidades, o Senhor tem dado a graça de ajudar na obra da piedade com cesta básica. E um servo de Deus me pediu cesta por aqueles dias, e eu dei, irmão, o que eu tinha aqui, crendo que o Senhor ia preparar aquela cesta básica para nós do Jardim Ar. Mas chegou na data de ela chegar, irmão, e não veio. E por misericórdia de Deus, Deus tomou outro caminho e chegou cesta para nós aqui, e nós suprimos a nossa necessidade. Passada uma semana, aquele servo de Deus pediu perdão e falou, irmão, está pronta a cesta básica, estou indo aí levar. Eu falei, tá bom, irmão, pode vir trazer. Ele trouxe, chegou um dia aqui à noite, por volta de 9, 9:30, descarregamos o carro com ele, os filhos. E ali nós começamos, ele pediu perdão. Eu falei, imagina, irmão, o que o irmão está fazendo? Não precisa nem pedir perdão, nós só temos que agradecer a Deus por esse amor e essa misericórdia. Irmão, certo é que uma dessas cestas básicas que o servo de Deus preparou, ele compra para os funcionários da empresa dele. Então ele sabe tudo que vai lá dentro, porque é feito um pedido mediante aquela necessidade para a empresa, para os funcionários. E a gente, irmão, mexe com isso já há algum tempo, a gente sabe que batata palha não vai dentro de cesta básica, porque não é um item básico, irmão, é tido como um supérfluo. E o que aconteceu, irmão? Quando ele ia entregar aquela cesta básica para nós, naquela semana que ele prometeu, teve um atraso na empresa que ele compra a cesta básica e eles não puderam entregar. Por isso que ele atrasou comigo. E na semana seguinte, irmão, quando pediram para ele buscar, ele foi buscar e não estava pronta a cesta. E ele ficou em grande aflição. Mas, para vocês verem como Deus é maravilhoso. Naquela semana, irmão, que ele preparou a cesta básica para nós, foi feito um atendimento para uma família do Jardim Ara. E naquela semana, um dos filhos daquela casa estava fazendo aniversário. E o desejo daquela criança que estava fazendo aniversário era comer hot dog. E a nossa irmã, mediante a situação que estava, não estava tendo condição de fazer festinha, lanchinho, salgadinho, nada. Mas ela pensou, hot dog é tão simples, é um pão, uma salsicha, uma batatinha palha. Eu compro o desejo do coração da minha filhinha e o Senhor vai ser glorificado. E naquela semana, irmão, sem que nós soubéssemos, o Senhor dá a graça de dar uma cesta básica caprichada, se é que a gente pode falar assim, com alguns itens de mistura, e entre eles vai a salsicha. E quando nós chegamos para atender aquela casa, a serva de Deus abriu a caixa da mistura, tinha lá a salsicha, ela já ficou contente. Dentro da cesta básica, a Irmandade sabe que vai macarrão, mas também vai o molho. Já estava pronto quase o hot dog. Ela falou assim, eu só compro um pãozinho, já está feita a festinha da minha filha. Mas dentro da cesta básica, lá no fundo, tinha um pacote de batata palha.
E ela mandou isso, irmão. Mandou isso para um servo de Deus, foi para outro e acabou chegando no meu WhatsApp. E quando eu li aquilo, eu falei assim, não, tem alguma coisa errada. Liguei para o irmão na hora. Falei assim, você está pondo batata palha na cesta básica do teu funcionário? Ele falou, não, de jeito nenhum, vou ligar na empresa agora. Eu falei, não, mas é uma obra. Mandei o zap da irmã para ele, agradecendo a obra que Deus tinha feito. E ele, por curiosidade, ele ligou na empresa. Ele falou assim, escuta, deixa eu fazer uma pergunta. Vocês estão pondo batata palha na minha cesta? Ele, a moça toda desconcertada, falou assim, seu fulano, falou o nome dele, e disse, olha, nós já tínhamos atrasado uma semana a cesta básica do senhor. E quando a gente pediu para o senhor vir, que estava pronta, a gente foi montar, estava faltando um item para completar a tua cesta básica. A gente não sabia o que punha na tua cesta básica. De repente a gente olhou, tinha uma caixa de batata palha, a gente pôs dentro da tua cesta, me perdoa, bendito é o nome do Senhor. Ele chorou e falou, não precisa pedir perdão. Isso foi oração de uma menina que desejava comer hot dog e Deus cria caminho e supriu a necessidade dela. Aleluia. E o nome de Deus está sendo glorificado. Irmão, são muitas obras que o Senhor tem feito na simplicidade, mas o Senhor sondando o coração de cada um que está aqui, dos que virão sábado, dos que vieram terça, daqueles que estão ouvindo esse culto transmitindo agora e dos que ouvirão a gravação depois, daquilo que nós se dispuser a servir ao Senhor, o Senhor devolve para nós com bênçãos do céu. Aleluia. Deus abençoe a todos, por tudo Deus seja louvado. Amém. Glória. Vamos cantar mais um hino para a palavra? Quem sente, chama, irmão. 308. 308.
Glória a Jesus, Santo Senhor. Permaneçamos nesta santa comunhão e Deus nos mandará a sua palavra. Deus seja louvado. Vamos ler, irmãos, com a ajuda de Deus e a guia do Espírito Santo, em Gênesis, no capítulo 48, verso 11. Lemos juntos com a ajuda de Deus e a guia do Espírito Santo. Jacó abençoa José e os filhos deste. E Israel disse a José: eu não cuidara ver o teu rosto, eis que Deus me fez ver a tua semente também. Então José os tirou dos seus joelhos, inclinou-se à terra diante da sua face. E tomou José a ambos eles, e a Efraim na sua mão direita, à esquerda de Israel, e Manassés na sua mão esquerda, à direita de Israel. E fê-lo chegar a ele. Mas Israel estendeu a sua mão direita, e pôs sobre a cabeça de Efraim, ainda que era o menor, e a sua esquerda sobre a cabeça de Manassés, dirigindo as suas mãos avisadamente, ainda que Manassés era o primogênito. E abençoou a José e disse: o Deus em cuja presença andaram os meus pais, Abraão e Isaac, o Deus que me sustentou desde que eu nasci até este dia, o anjo que me livrou de todo o mal, abençoou estes rapazes, e seja chamado neles o meu nome, e o nome de meus pais, Abraão e Isaac, e multiplique-se como peixes em multidão no meio da terra. Vendo, pois, José, que seu pai punha a sua mão direita sobre a cabeça de Efraim, foi mau aos seus olhos, e tomou a mão direita de seu pai para transpor de sobre a cabeça de Efraim a cabeça de Manassés. E José disse a seu pai: não assim, meu pai, porque este é o primogênito. Põe a tua mão direita sobre a sua cabeça. Mas seu pai o recusou e disse: eu sei, filho meu, eu sei. Também ele será um grande povo, e também ele será grande. Contudo, seu irmão menor será maior do que ele, e a sua semente será uma multidão de nações. Assim os abençoou naquele dia, dizendo: em ti Israel abençoará, dizendo: Deus te ponha como a Efraim e como a Manassés. E pôs a Efraim diante de Manassés. Depois disse Israel a José: eis que eu morro, mas Deus será convosco, e vos fará tornar à terra de vossos pais, e eu tenho dado a ti um pedaço de terra mais do que a teus irmãos, o qual tomei com a minha espada e com o meu arco da mão dos amorreus. Querida Irmandade, nessa época que Deus fez
essas obras na vida dos patriarcas, servos de Deus, que peregrinaram, foram tementes ao Senhor, não teve uma promessa que caiu por terra. Até na última hora, perto de Deus já recolher, o Senhor vinha, usava de um pai para abençoar o filho, e isso foi por posteridades, gerações, e isso é até o dia de hoje. E na nossa vida, ainda que não temos mais aquela peregrinação na terra como peregrinou esses servos de Deus, nós estamos numa peregrinação juntos, irmãos, para que herdaremos uma pátria celestial. E nessa nossa jornada, há muitas surpresas. Deus sabe como trabalhar. Nós sabemos que quando Jacó adoeceu, ele já estava junto do seu filho José e também de Benjamim. Mas na mente dele, José era morto até pouco tempo atrás desta passagem. Já não tinha mais esperança de ver o rosto do seu filho. Mas a promessa de Deus, a fala de Deus, o plano de Deus, o propósito de Deus é tão infalível, irmãos, que o Senhor não fez ele ver só o rosto de José. Fez ver também o rosto dos filhos de José, da semente. E já no início desta palavra, alguém que entrou aqui dizendo, não sei o que vai ser de mim, Senhor. Acho que essa enfermidade, acho que isso, acho que mais aquilo, tem promessa que meus olhos não vão ver. E o Senhor já manda te dizer bem claro no início desta palavra, se eu te fiz uma promessa, os teus olhos vão enxergar tudo aquilo que eu prometi. E você vai ver as bênçãos de Deus em cima da tua geração. Então ele já disse logo aqui no início para José, Israel, porque Deus tinha trocado o nome de Jacó, porque queria fazer dele uma grande nação. E fez, irmão. Então aqui diz, Israel disse a José, eu não cuidara ver o teu rosto, e eis que Deus me fez ver a tua semente também. Irmão, irmã, na revelação de Deus por esta palavra, o Senhor manda dizer bem claro, você nem imagina o quanto que Deus vai te abençoar ainda nessa terra. Vai chegar dias que você vai olhar para trás e vai falar, não acredito que fui eu que passei tudo aquilo, Senhor. E você vai ver a bênção de Deus em cima dos teus filhos, dos teus netos e até dos teus bisnetos também. É muito fácil, irmão, numa hora que está uma pandemia, a gente pregar para a igreja que é, não se prenda nisso, não se prenda naquilo, que Deus já está vindo buscar a igreja. O dia e a hora já está marcado lá no céu. Mas o Senhor manda falar para alguns que estão aqui. Você ainda vai enfrentar muita coisa difícil, mas muitas vitórias vai ter em cima de ti, da tua casa e da tua geração também. E se o inimigo estava falando que você vai morrer, o Senhor hoje manda te dizer, eu te dou saúde em dobro por essa palavra, para você me servir e a tua geração também estar aos teus pés. E no teu último suspiro, quando estiver ali antes de você partir, o Senhor vai te dar a graça de abençoar a tua geração também. Glória a Deus. Como meu avô, irmão, quando Deus estava para recolher ele, ele falou para mim, falou, o vô está indo. Você sabe que eu ensinei para vocês uma coisa muito importante. Entrar no campo da oração. E quem entra no campo da oração colhe muitos frutos. Nunca esqueça, porque eu vou, mas eu já vejo as marcas de Deus, não só na minha filha, no meu genro, como eu vejo também nos meus netos. E passe isso para tua filha, e os seus irmãos passe para o filho. E essa geração, sempre no campo da oração, vai colher muitos milagres e muitas obras. Santo Senhor! E o Senhor está inspirando, está gostoso de pregar a palavra, e porque está uma comunhão gloriosa. O Senhor manda te falar bem claro. Você acha que teu filho está desanimado, que a tua filha está indo para o outro caminho, é nada. Sobre ele também tem as mãos de Deus e ele vai ser um colecionador de sinais e maravilhas de Deus na terra também. Então, irmão, estava aqui José, um servo de Deus, que já estava ali
período de exaltação, mas percebeu que o pai ia embora, não quis perder a bênção. Feliz do filho, feliz da filha, e feliz do filho de Deus e da filha de Deus, que fica sempre perto daquele que pode te abençoar. Pode ver, irmãos, às vezes tem lá uma família, 4, 5 filhos, 3, mas sempre tem aquele que é mais perto do pai, mais perto da mãe. E isso, às vezes, entra até um ciúmes nos irmãos. Por quê? Fala, o queridinho do papai, queridinho da mamãe. Não é. Ele tem necessidade de tudo que ele vai fazer, consultar o pai. E ter a bênção do pai e da mãe. Se não for assim, ele não vai para frente. A coisa enrosca. Feliz daquele e daquela que está aqui nessa noite. E você veio buscar a mãe e palavra. E está encostando no teu pai. O Senhor hoje manda te falar, eu te abençoo. E aonde eu abençoo, a maldição e a derrota não chega. Seja abençoado pelo Senhor agora, em nome do Senhor Jesus. Espiritualmente e naquilo que você necessita para também nessa terra andar de cabeça erguida, o Senhor te abençoará. Glória a Deus. Então está aqui, estava lá, não vou só eu. Olha que inteligência, irmão. Olha que quer aproveitar a oportunidade. Sabia que estava ali um velhinho cheio do Senhor. E que era o pai dele que estava numa descendência. Glória ao nome santo do Senhor, abençoada. Porque Abraão abençoou Isaac. Isaac abençoou a Jacó. Bendito é o nome santo do Senhor. O que José falou? Agora chegou a hora. Antes que meu pai vá embora, eu quero receber uma bênção. Se ele pôr a mão na minha cabeça, já está bom. Mas se ele colocar a mão na cabeça dos meus filhos também, não é só eu que vou ser abençoado. A minha geração. E quando ele chegou, irmão, naquela oportunidade que ele aproveitou, bendito seja o nome santo do Senhor, ele já se curvou e trouxe os filhos junto. Você está entendendo a palavra, irmão e irmã? Glória ao Senhor. Pode trazer os seus filhos na presença de Deus. Eu vou pôr a minha mão em cima da tua cabeça, te diz o Senhor, e vou pôr a mão na cabeça dos teus filhos também. E aquilo que tiver de dificuldade na vida da tua criança, do teu jovem, bendito é o Senhor, e alguma coisa até querendo prender, amarrar, tirar a alegria da tua geração, a mão do Senhor vai em cima da cabeça do teu filho, e o mal que está aí vai embora em nome do Senhor Jesus. Haverá paz, irmão, até no sono de alguma criança. Não consegue nem contar o sonho para o pai e para a mãe. Mas hoje o Senhor vai fazer uma reversão. O que é mal vai sair e os sonhos bons vão tomar conta da mente, do subconsciente do teu filho e da tua filha. Haja paz no sonho e no sono dos filhos dos servos de Deus. Tudo que estava atormentado vai embora em nome do Senhor Jesus. Estava atormentando, já saiu. E vai vir o que é para abençoar. Porque Jacó começou a contar para ele. Falou, olha, eu servi a Deus. Eu agradeço a Deus por ter chegado até esse dia de hoje. Porque o Deus dos meus pais me trouxe até aqui. E o anjo do Senhor que me abençoou. Ele disse com detalhe. Feliz daquele e daquela que pode contar alguma obra para um filho. Como hoje, irmãos, o Senhor preparou, está numa certa situação gloriosa. E o irmão falou, bem claro, contou uma obra, que o filho estava dentro do carro. Um dia antes, ele tinha visto uma cena que não dá nem para contar aqui. Uma criancinha perdendo a sua vida. E o filho tinha a mesma idade. No outro dia, ele foi envolvido num acidente, foi prestar socorro, travou o carro. Mas o menino abriu por dentro, e na hora que o menino foi abrir por dentro, o Senhor mandou lá um anjo, porque ia na marginal, se ele saísse ali, ele ia ser atropelado. E na hora que o irmão voltou, o irmão viu um homem de branco, cabelo branco, e falou assim, ah, você chegou? Agora eu já posso sair. E desapareceu da frente dele. A irmãzinha mais velha falou, pai, o Giovanni abriu, destravou o carro, a hora que ele foi para sair no meio da marginal, veio esse senhor aí de cabelo branco, vestido de branco, colocou ele de volta dentro do carro, sentou e falou, fica aqui até teu pai chegar. Santo Senhor. Vocês creem nessas coisas? Deus vai levar a tua geração protegida por Deus e Deus vai enviar os anjos para guardar os teus filhos.
Fala de Deus para o teu filho, irmão. Fala de Deus para a tua filha. Não força nada, mas conta para ele o que, que Deus já fez na tua vida. E as obras, os sinais, vai seguir toda a tua geração. Glória a Deus. Então está aqui, irmão. Ele trouxe lá. E a hora que ele começou a abençoar, José falou, tem que pôr na destra dele o primogênito. Para que quando ele pôr a mão na cabeça, a mão direita vai ser na cabeça do primogênito. A bênção maior tem que ser na cabeça do primogênito. E a menor pode ser na cabeça do segundo filho. Mas não, irmão. Deus é que sabe de tudo. A escolha. Vocês podem ver, quando Deus escolhe alguém, ele não vê a idade. Às vezes tem lá dentro de uma casa, o filho mais velho dá muito trabalho. E o novo, ele é sofrido. Mas por quê? Carrega uma bênção de Deus. Um dia eu fui fazer uma visita antes da pandemia. Tinha lá dois meninos. Um mais velho e um mais novinho. O mais novinho aqui chegou um dia na hora da palavra. O irmão Bruno foi oferecer. Ele fez assim, irmão, hoje eu não tenho a palavra. Oh, que tá bom, então Deus te abençoe. E foi aquela risada, você lembra disso? Deus preparou fazer uma visita lá. Chegou naquela situação. O mais velho chegou para mim e falou assim, irmão, o irmão tá vendo, né, ó. Eu sou mais velho, o menino tem uns 9, 10 anos. Mas esse meu irmãozinho mais novo aí, um dia, ele vai me ensinar. Eu falei, por quê? Deus já me fez saber que a bênção que está na cabeça dele é maior do que está na minha. Eu falei, por quê? Um dia, eu tenho certeza que eu vou ver ele pregando a palavra e eu lá embaixo escutando o que Deus vai dar na boca dele. Porque criança não tem inveja, irmão. E o Senhor hoje passa aqui, olha a palavra, dando uma viradinha. Você está preparado para mim abençoar? Te diz o Senhor, eu vou abençoar os mais novos. Você vai aceitar? Tem gente que eu vou trazer ele aqui, com um mês, três meses, eu vou selar ele, vou dar dom de evangelizar. Vai ter um caminhão de obra para contar. Você vai dar glória a Deus ou vai ficar com inveja? Glória a Deus mesmo. Santo é o Senhor. Então ele pegou a mão direita do pai, que estava cruzada, ele cruzou assim, não, meu pai, não faz assim. É esse aqui o primogênito, é esse o mais velho. Eu sei, meu filho, Deus está querendo me ensinar. Eu só estou fazendo o que Deus está me mandando, José. Você também era mais novo, eu olhava para você com o coração aberto. Olha lá, tinha Judá, tinha Rubi, tinha Simeão. Eu não olhava para eles, José. Eu já olhava que a escolha de Deus estava na tua cabeça. O que, que agora você está querendo trocar as coisas? Deixa eu abençoar o mais novo mais, porque ele vai ser um povo muito grande. O outro também vai ser, mas a benção maior é para este. E não me impede não, e foi lá. E hoje Deus está passando aqui. Quem Deus quiser abençoar mais, glória a Deus. Quiser abençoar mais do que está pregando, também pode abençoar, Senhor. Glória ao Senhor, mas que importante que todos vão sair abençoados por Deus. Então não dispute benção, não dispute dom, não dispute nada nessa graça. Não vem com porfia, não vem com emulação, nem na parte material e nem na espiritual. Te diz o Senhor, se te incomoda ver o teu irmão abençoado, te diz o Senhor, vai acontecer de eu abençoar mais ele ainda. Quanto mais inveja você tiver, mais eu vou abençoar e mais você vai ficar para trás. Mas se você quiser, glória ao Senhor, ser abençoado, aceite eu abençoar. Não importa a medida, o que eu te abençoar hoje, essa bênção vai te seguir todos os dias da tua vida. Está entendendo, irmão? Está entendendo, irmã? Porque às vezes vem uma coisa que quer picar o crente. Nós não temos inveja, mas vem alguém que fala, você soube que a filha do irmão lá aconteceu melhor do que na tua? Ela já começou, já vai tocar, já vai fazer isso, já fez tal curso. Clama o sangue do Senhor Jesus e diga, que Deus abençoe cada vez mais. É, pode dar glória a Deus mesmo. O que o Senhor está me mostrando aqui agora, eu vou pregar. Onde tiver o espírito da inveja hoje, Deus vai mandar embora. E aonde tinha inveja, Deus vai te encher de bênção também. Saia a inveja e seja abençoado com o sentimento puro da parte de Deus. Glória a Deus mesmo. Só dá glória a Deus quem está entendendo e está comendo a palavra. E o Senhor vai abençoar cada vez mais. E se preparamos, vai ser assim na obra, vai ser assim nas famílias. E feliz daquele que aceitar. Se você aceitar a bênção que tiver na cabeça do teu irmão, você também vai usufruir dela.
Mas se você for contra ela, tu não será participante dela. Vocês querem ver uma coisa? A palavra vai encerrar. Às vezes até no ministério. Deus pega um mais novo lá e começa a abençoar. O mais velho não quer aceitar. Mas como? Tenho tantos anos. Foi eu que fiz tal coisa. Foi eu que atendi, fiz aquilo. O que acontece, irmão? Aquele que Deus quer abençoar, Deus vai abençoando cada vez mais. E o povo sente. Não adianta. Que ninguém vem aqui fazer o povo delirar. Porque a virtude de Deus é a virtude de Deus. E o que Deus fala, Ele cumpre. Não é verdade? Glória a Deus. E o que, que Deus faz? O invejoso vai ficando cada vez mais para trás. Até uma hora que ele acorda. E se não acordar, também vai dormir mais cedo. Mas o Senhor manda falar bem claro para a igreja. Aonde eu estou com a minha mão para abençoar, ninguém vai tirar minha mão e trocar. Eu vou abençoar a tua casa, a tua família, o teu trabalho, santa, a tua jornada. Você quer mais um dom? Hoje Deus te dá mais um dom. Irmão, estou sentindo tanta presença de Deus por essa palavra. Aonde você for, não olha onde Deus está abençoando mais ou menos. Se sinta feliz de já ser abençoado. E aonde tu for abençoado, tu será a bênção de Deus aonde você passar. Santo é o Senhor, tu serás uma bênção de Deus aonde você passar. Quem é invejoso sempre deixa uma pontinha de coisa ruim. Ah, ele veio aqui, mas falou aquilo. Deu uma aflição. Mas quando tem o Senhor dentro do coração, vai embora, já fica com saudade. Não veja a hora que ele volta de novo. Assim o Senhor fará com muitos. Aliás, com todos que estão aqui. Você vai ser um mensageiro de Deus. Aonde você for, sem inveja, quando você for embora, a casa, a cidade, o lugar onde você for, ai que saudade. Já não vemos a hora que ele volta. Sinta no final dessa palavra as mãos de Deus sobre a tua cabeça. E aonde for, Deus será contigo. Deus seja louvado. Com uma oração agradeçamos a Deus. Amém. Aleluia, santo, santo, santo teu nome, aleluia, Senhor. Altíssimo Deus, bondoso Pai Celeste, diante da tua presença, voltamos, Senhor, os nossos joelhos a se curvar agora em ato de agradecimento, maiormente pela obra de salvação que tem feito em nós, Senhor. Tem nos ajudado, com mão forte tem trazido a tua casa, Senhor, um culto aberto em nome de Cristo Jesus, teu Filho. Senhor, graças te damos, porque a tua igreja no selar do amém, Senhor, tu já envolveu nosso coração, a nossa mente, o nosso sentimento, Senhor, já foi tomando uma comunhão plena. Bendito seja o teu nome, os hinos, Senhor, cantados, subiu como incenso suave até o trono da tua misericórdia. Senhor, te somos grato, porque na oração que tu tem dado ao teu filho, Senhor, ao teu servo, bendito seja o teu nome, apresentando as nossas necessidades, mas tu já era conhecedor de tudo, Senhor, tu sabia o pão que nós precisávamos na noite desse dia. Graças te damos maiormente pela tua santa e poderosa palavra. Tem falado com todos nós que aqui estamos, Senhor. Nós vamos embora aos nossos lares provisórios, remoendo naquilo que o Senhor dispensou para nós hoje. E no fim dessa oração, no fim desse culto, Senhor, derrama uma bênção, bendito o teu nome, na nossa cabeça. Manda embora todo olho de inveja, de maledicência, Senhor, aleluia, de astúcia do inimigo, e derrama sobre nós a tua paz, a tua pureza, a tua santidade, Senhor, para que nós possamos um dia entrar no reino da tua glória. Graças te damos a Deus em tudo, no nome de Cristo Jesus, teu Filho, bendito e eterno. Amém. Glória a Deus, glória a Jesus, santo, santo, Deus seja louvado. Podemos chamar mais um hino.
259 e lá? 23? Um desses os irmãos tocam. Vamos cantar o 259, depois vocês tocam o 23, pode ser? Glória a Deus. Santo é o Senhor.
abençoada e abençoada por Deus. O Senhor será no nosso combate. Que a santa paz de Deus, a comunhão do Espírito Santo, sua eterna palavra, permaneça e reine em nossos corações.